De quantas formas um alimento pode se transformar? Será que existe algum tipo de alimento que seja líquido e sólido ao mesmo tempo? Eu sou a Júlia e hoje a gente vai fazer uma mistura mágica com ingredientes super simples para aprender sobre líquidos não newtonianos. Quando cozinhamos, nós transformamos os alimentos de várias maneiras, seja misturando ou esquentando os ingredientes para que eles fiquem com gosto, cor e consistências diferentes dos originais. Mas existem alguns alimentos e substâncias que, quando misturamos na proporção correta, adquirem uma textura totalmente inesperada, ficando líquidos e sólidos ao mesmo tempo, como o ketchup e a manteiga de amendoim. Só acredita vendo? Então se prepara para a experiência de hoje! A mistura que a gente criou originou um líquido diferente. Se a gente colocar os dedos bem devagarinho, eles vão afundar. Mas se a gente tentar bater nele com os dedos, vai parecer que é duro. Isso aconteceu porque o nosso líquido maluco é o que a gente chama de suspensão coloidal. Hã? Não entendi. Calma, Carol. Suspensão coloidal quer dizer que o nosso líquido, apesar dele se parecer com a água, ele não é assim um líquido de verdade, entendeu? Se a gente colocar esse líquido no microscópio, a gente vai ver que tem umas pecinhas sólidas boiando nele. A gente chama essas pecinhas sólidas de partículas. As partículas são pedacinhos muito pequenos de qualquer substância que a gente só consegue ver pelo microscópio. Mas apesar de serem pedacinhos pequenos, as partículas ainda são grandes quando a gente compara com o tamanho dos átomos e das moléculas. Uma partícula pode ser formada de muitas moléculas e de muitos átomos também. Lembrando que os átomos são pecinhas microscópicas que constroem o universo. E as moléculas são os conjuntos de átomos ligados entre si, como se eles estivessem de mãos dadas. O nosso líquido maluco não é diferente. Ele também é formado por moléculas. Só que ele é formado por um tipo de molécula na parte líquida e por outro tipo de molécula na parte sólida. A parte sólida é formada por moléculas grandes que não se dissolvem bem nesse líquido. Então, a gente não tem um líquido real. Quando colocamos pressão sobre esse líquido, as partículas sólidas se juntam, fazendo uma força-tarefa. This is Sparta! Elas expulsam o líquido que está entre elas e deixam a parte com pressão bem dura, sólida. Mas se a gente para de fazer pressão no líquido, ele volta a fluir entre as partículas sólidas e o comportamento volta a ser o de um líquido. Essa característica que o líquido adquire de ficar mais duro é o que a gente chama de viscosidade. A viscosidade é a rapidez com que um líquido flui, a rapidez com que um líquido derrama. Se eu pegar água e mel e derramar, qual que é o mais viscoso? É o mel, né? Ele é mais grossinho. Esse líquido que a gente criou é o que a gente chama de líquido não newtoniano. Sabe o Newton? Aquele nosso amigo cientista do século 17 que descobriu o que era a gravidade quando uma maçã caiu na cabeça dele. Então, os líquidos que o Newton descreveu lá na época dele são os chamados de líquidos clássicos. Tipo a água, que se estiver na temperatura ambiente, não muda de consistência, independente da força que a gente aplicar nela ou não. Por isso, a nossa experiência tem o nome de não newtoniana, porque diferente do que o Newton escreveu, ela tem a capacidade de mudar de acordo com a pressão que a gente colocar nela. Quem diria que ingredientes simples de cozinha podiam gerar um efeito desses, hein? Agora é a sua vez de fazer em casa. Se inscreve no nosso canal e compartilhe o resultado com a gente. Eu te espero para mais uma aventura em casa no próximo episódio. Tchau!